Pra vocês entenderem um pouquinho como funciona esse hotel, ele tem um total de 4 blocos temáticos diferentes. 3 desses blocos são suítes familiares que acomodam até 6 pessoas e somente um bloco é de quarto padrão, quarto para até 4 pessoas, que é a área temática da Pequena Sereia, onde eu vou levar vocês para conhecer hoje. Esse aqui é o bloco dos quartos da Pequena Sereia, então toda a temática aqui é do filme da Ariel. Aqui tem uma estátua já do príncipe Eric. E pra cá, do outro lado, também tem mais alguns quartos, mais alguns blocos, com uma estátua enorme da Úrsula, muito legal. Esse é um dos blocos mais legais aqui. Todos os prédios aqui têm uma estátua de algum personagem, então esses daqui tem o Triton, né, o pai da Pequena Sereia. Aqui no meio fica o Sebastian, olha que lindo, que gracinha ele dentro da concha. Uma fofura. E os blocos, os prédios aqui, do outro lado, tem uma estátua da Úrsula. Enorme, gente. Enorme a estátua dela, ó. Maior que o prédio, eu acho, também. E aqui nos fundos fica a Pequena Sereia e o Linguado. Olha que lindo, gente. A criançada pira aqui, é muito bonito. São o total de 6 prédios aqui no bloco da Pequena Sereia. E tem também uma piscina privativa aqui, ó, bem pertinho. Vou ali mostrar pra vocês a piscina agora. Essa daqui é uma das piscinas aqui do hotel. Ela fica no bloco da Pequena Sereia, então quem tiver hospedado aqui nesses quartos temáticos da Pequena Sereia vai ter acesso a essa piscina aqui. Olha que linda, uma área muito gostosa, piscina bem grande. Tem bastante opção também de cadeirinha, espreguiçadeira, guarda-sol, pra vocês estarem curtindo o dia. E vocês também podem pegar as toalhas aqui, não tem nenhum custo. É só vir aqui e pegar a toalha pra utilizar na piscina. E esse é o quarto da Pequena Sereia, aqui no hotel Art of Animation. Olha que graça essa decoração. Todo inspirado no filme da Ariel. São 2 camas queen, que acomodam até 4 pessoas. Aqui tem uma mesinha com 2 cadeirinhas para fazer um lanche, um café da manhã. Usar de escritório também para quem precisar. Tem um espelho. Olha que graça. Tem um armário aqui com cafeteira. Tem frigobar também. Com a TV. Aqui fica o frigobar. E pra cá é o banheiro. Muito lindo, uma graça esse quarto. Pra quem tem criança que gosta dessa princesa, é maravilhoso. E aqui o banheiro com a banheira. Olha que linda essa cortina. Muito fofa com a Pequena Sereia. Tem os amenities, né? Shampoo, condicionador, sabonete líquido. E a banheira aqui. Esse hotel aqui, ele possui somente um bloco da Pequena Sereia, que é esse que eu estou mostrando aqui para vocês agora. Então, são pouquíssimos quartos disponíveis. O que isso significa? Que são quartos muito concorridos. Se vocês querem garantir a temática do quarto da Pequena Sereia, vocês precisam fazer as reservas com muita antecedência. Então é isso, espero que vocês tenham gostado de conhecer aqui um pouquinho da área temática da Pequena Sereia. Para orçamentos e reservas do seu hotel da Disney, entre em contato com a nossa agência e já deixe seu like e se inscreve no canal. Um beijo e até o próximo vídeo.